E olá, galera do canal, quem fala é o Senhor Cal. sejam bem-vindos para mais um vídeo, né? No seu canal de um Piece. Dessa vez, o Bont Rush, eu vou mostrar umas coisas aqui que é minha conta Rank 100, galera. Como vocês sabem, eu peguei Rank 100 foi umas duas, três semanas e eu queria fazer um vídeo especial aqui. Aproveitar que seja um especial 13 mil, pode ser, é mostrando a minha conta, as coisas que eu tenho, é, as coisas que eu tenho acumulado, os personagens. Acho que vai ser bem interessante para você saber como funciona uma conta Rick o que ela tem, quantos personagens. Então, eu acho que vai ser um vídeo bem legal. Antes, conto com o seu like, sua inscrição, vai me ajudar muito. Compartilhar com seus amigos, para qualquer amigo seu que é se em preciso da força dele. Então, é isso nessa né? imagem para pro vídeo, né? Então, galera, vamos começar aqui mostrando meus personagens que eu, eu acho que é o que mais vocês querem saber. É, vamos colocar começar aqui em characters. E beleza, a gente tem eu vou botar em total power aqui todos os meus personagens, são todos eles. Então, enquanto aqui os meus personagens mais fortes aqui que são utilizáveis da rank SS a maioria eu sempre uso esses aqui, é o Kaido, o Roger, é o Shanks, o Gakai no Barba Branca, até o Garp. O Garp aqui tá no meu top 6 mais forte, tá certo? Que o Kaido tá com medalha equipada, mas acho que mesmo sem medalha ali é o personagem mais forte que eu tenho. Vocês veem a diferença de força aqui. É assim, galera, é, são meus personagens, os mais fortes: Barba Negra, é o Oden também, o Sengoku que melhorou faz pouco tempo o Pei Bush 2, eu acho que ele é um personagem bem bom. O Rayleigh, o Kaido. Cai, inclusive, foi o meu. Acho que o personagem lendário que eu mais queria na época que eu comecei. Que eu já falo quantos dias de jogo minha conta tá. Então, Caidão é brabo demais. Lojinhas temos bastante também, né? Esse Marco, o Snake Man. É, o Alkiz, o Ace, o Marine Forge, o Nightmare, o Lau, aqui é tudo lojinha. Até que o Kaiser é tudo lojinha. Depois aqui temos o Soul King que é cola. Embora eu possa fazer a qualquer momento desbloquear mais personagens cola, mas por enquanto eu só tenho o Soul King e o Bone Clay cola. Embora eu possa mostrar que eu posso ter mais. Alguns lendários bem legais aqui. É Calvin Lish, aqui são os mais B, né? Que eu uso só às vezes e tal. É do Flamengo, usar bastante. Caco, quer dizer que tipo, eu tenho um monte de personagens sem Boost 1 porque simplesmente eu não me interesso em jogar. Eu sou por sem para suporte mesmo. Personagem, eu sei que personagem é legalzinho. equipe pra baixo, temos os 80 que eu jogo na ranqueada de vez em quando, né? Como eu falei, aqui tem o Mizumihau que eu tenho ali 85, eu jogo de vez em quando com ele. A própria Big Mom também ela tá 80 eu gosto de jogar com ela o Lau Nigashima o próprio do Flamengo que tá bem forte mesmo no 80 então temos vários personagens e vários e vários. Tem personagens quase 100 aqui. o que mais vocês vão ver aqui na minha conta é personagem sem. Acho que tem mais personagem sem do que personagem que não tá sem, pra ser sincero. Kizaru também outro caso raro que eu nunca mais peguei. Ele peguei ele umas duas vezes, nunca mais. Eu queria gravar gameplay 80 para vocês, pelo menos, mas infelizmente eu não tô conseguindo. Mais os personagens que eu queria até upar, tipo a Bo Hancock, Bartolomeu Kuma, que eu queria o upar. É próprio Kid de V1, porque que pareça, eu quero eu queria o papel ele para suporte, mas são personagens que não valem a pena. Você tá upando, tá gastando coisa e tal, isso fica um pouco bem chato, né? Então é a minha conta: tem essa situação de ter vários personagens nível 70, quase beirando 80 ali para poder estar tá jogável, só no upo porque falta, sempre falta. Chega no 70 e para, não pego mais. É basicamente assim que funciona. Aqui vocês podem ver que tem vários, máximo, né? Que são os dois estrelas, primeiro que vão pro nível máximo. E aqui os personagens que estão nível 1, né? Eu tenho vários personagens aqui para poder upar. Mas por enquanto estão aqui de molho, né? Porque eu acho que só vão sair do molho se eu pegar algum personagem. É, alguma cópia deles nas puxadas. E agora é mais fácil falar os personagens que eu não tenho, né? Porque em Jack eu não tenho dois. É, Yamato e o Luffy. De lendário sem é o Magelão. Que eu nunca vou conseguir, que eu nunca peguei ele. Alguns aqui, a Serra do Tal. Os novos eu nem vou citar, porque são novos, né? É o... Smoker Stampede. Qualquer Stampede aqui eu não tenho. O Bullet também, o Sabo. Porque simplesmente eu não tinha diamante quando eles chegaram. Então eu não pude summonar eles. O Neo Pansudo. Foi um milagre que eu consegui a medalha dele. É, alguns novos aqui. O Crocodile e o Neforge, Bem velhinho já que eu não tenho. Então aqui temos podemos dizer que em torno de 30 personagens eu não tenho. 30 personagens... É o caos não tem, então de todo jogo de 206 personagens se não me engano, o caos não tem 30, então é basicamente assim Agora falando meus personagens, vou falar um pouquinho da pare, só rapidinho, embora não é algo tão importante Para é que eu possa chegar em torno de 150, é, 154% de, de total power, eu nunca testei para ver o power máximo tudo do máximo do máximo, mas eu posso chegar tranquilamente em 150. Eu acho que forçando ali eu chego nos 155 ou 60 até. É 45 de pau, mas tipo, se eu botar um outro personagem em 100 aqui, já muda completamente a diferença, né? Já fica 50 mil. Pega várias tags, já pede para Messi, a capitão, novo mundo. Então pega várias tags. É, tem outras partes aqui guardadas também. Com a do Odin, tá 128, mas estão sem medalha. Por isso que tá tão baixo. Outro suporte azul também. É, esse aqui eu já mostrei. É, tem até, tinha até suporte verde aqui. Costumava ter, mas eu acabei tirando. É, e tem a mistura de verde com vermelho aqui, se eu não me engano. Verde com azul no caso. Então eu chego ali forçando os. 150, 155 de power com 51 mil de total power, eu acho. O segmento de medalha mostra muito bem é, os personagens que eu jogo na rank. É os que estão 95, 22, eu nunca joguei com eles na ranqueada SS e tal, essas paradas aí só mais pra, é, porque eles estão no suporte, acaba é, dropando medal. Mas as que estão aqui, 300, 300 e poucos, é, foi o que realmente eu... Consegui jogar bastante na rank, né? É, O Nightmare não joguei tanto. Acho que é sorte dropar a medalha deles, porque eles estão em todas as pares. Shanks, vocês podem ver, eu já cheguei bastante de Shanks, o causa é o jogador de X. Não tem medo de admitir. É o Caidão. Caidão. É um espelho do que eu jogava na ranking antes. Eu só jogava de Kaido partida toda, que eu gostava muito. BN, é, vocês podem ver que eu joguei mais chances que BN que BN. Tipo, é um personagem que eu gosto, mas tipo, acabo deixando um, um pouco de lado às vezes. É, o Snake Man, eu joguei bastante de Snake Man porque eu gostava pra caramba. Hoje ele tá meio a meio, né? O Odin também, já joguei. O Roger, Roger tá insanamente muito aqui. Tem muito fragmento de medalha que eu já joguei bastante. Garp também, né? Garp eu já joguei bastante de Garp. Kaidão tá carregando ainda, né? Que a gente não jogou tantas ranqueadas com ele. É o Rayle, também, do Flamengo. Algumas. A Kaino, vocês podem ver que eu odeio a Kaino. Tipo. Realmente odeio de todos os X. Ele foi o ex que eu menos joguei com toda certeza. Aqui, Kaido, tipo, joguei uns três meses e já vou passar do Akai em termos de medalhas. Então, vocês podem ver que o Ka que o Caos realmente não gosta do Akai. Medalhas de Rank, geralmente eu pego essas medalhas de defensores, né? Kawamatsu, Garp, Kaido. Inclusive, eu posso craftar aqui que eu vou craftar já. É, eu gosto de pegar ranking com mais esses personagens. Pesadões. Meus itens de medalhas, galera. Meus itens de medalhas, vocês querem saber. Tudo isso é item de uma conta Rank sem Tudo isso, tudo isso. Uns devem estar babando, mas tipo... No geral, essas medalhas, a maioria não são tão legais assim. Eu tenho, tenho várias medalhas coringas aqui. Isso é muito legal. Posso equipar quando eu quiser em algum personagem. Algumas de prata são bem legais, como de... É, transfer trait de 12 a 18 que eu posso escolher. Eu já gastei a maioria, mas tipo, tem aqui as de HP ainda que eu não uso, e agora as douradas aqui, né? Que são as mais fortes. É o que pode bucar 18 ataque 14 por cento que a lastidão 100% de certeza que você vai ganhar uma certa Trite no máximo, né? É só que. Tem umas bem fraquinhas como essas aqui de ranqueada que... Ah, não. Essa aqui não. pode eu... para não. Mas que eu tô falando algumas que eu só coleciono. Como vocês podem ver, essas três aqui. Porque, ah, adiciono o GP640 que São medalhas de ranqueada, galera. Então, eu joguei bastante ranqueada. Várias temporadas, vocês podem ver pelos espelhos aqui das medalhas que eu tenho, né? Então, eu joguei várias ranqueadas. Só mostrar rapidinho meu set de medalhas. sete né? O set Hancock. Inclusive, meu melhor set... Tudo 18%, o meu orgulho desse set até hoje, e que é um set muito bom, é que é um set perfeito, set Hancock perfeito, para ser mais perfeito só tendo as medalhas coloridas, mas é basicamente isso, set de corredor é o que eu menos tenho, set de corredor, eu tenho que fazer mais sets, set de, de defensor é a que eu mais tenho, tem uns sets incompletos ainda, mas lá, beirando a perfeição... Outros que não estão completo mesmo então, são setos que eu gosto de salvar porque eu pretendo fazer uma hora ou às vezes só. Coloco aqui, organizo tudo para fazer vídeo. Como é o caso dessas pontas aqui, né? Que eu só organizei para fazer vídeo. Na verdade, de ranking, vocês estão me perguntando, além de é, daquelas lá que eu tinha para fazer, tem umas aqui é, que estão bem upadas, como a do Kaido. Aqui eu já tenho uma do Kaido bem upada, colorida. A do Garp também, embora faltam algumas coisas. Crocodile já jogava bastante com ele. É o Kaido agora, né? Que a gente conseguiu o Sentomaru. Então Tem algumas medalhinhas de ranking, não são muitas, mas dá para mostrar que tem, não é? Medal Points é algo que eu não lido, tenho só 1478 porque eu nunca mais vendi. É item, eu só usava para tapar buraco tipo de alguma medalha para deixar nove tals. Então, é isso, é isso que eu recomendo para vocês, só usem para tapar buraco de, de medalha. É mais ou menos isso. E os personagens atuais na esteira são esses aqui, né? O Rayleigh e o Kaido. O Rayle, porque eu quero deixar ali 80. O Kaido, porque eu quero frag farmar fragmento para upar Hyper Boost. Eu vou. Vocês vão ver ainda onde um dia o Hyper Boost do Kaidão. É, então se preparem. Eu tenho 6.679.007 milhões sete bontcoins. Eu tinha. Cheguei a ter 7 milhões já. Mas eu gastei bastante para upar uns Hyper Boost e tals. Inclusive o Hyper Boost é o que falta nessa conta. Que é o que eu menos tenho hyper boost. Porque eu tô assegurando para fazer um vídeo upando todos de uma vez só. O máximo que eu conseguir. Então vai ser um vídeo de Hyper Boost de Upando o máximo de Hyper Boost que eu conseguir. Mas eu acho que uma conta Rank 100 consegue chegar tranquilamente nos 30 Hyper boost lá para mais. Eu acho que tranquilamente chega nisso. Diamante 162, né? Não é segredo nem nada. Aliança Bastardos. Eu tô na primeira frota. Eu sou o vice-capitão. Salve para Bastardos aí, inclusive. Salve para todo mundo aí. O e tals. Então, eu sou vice líder Tem 20 membros. Sabe, pra todo mundo abastar, é vocês são bravos demais. Então, é isso, né? Nas, min... Nas minhas missões, eu posso mostrar uns detalhes para vocês. Tipo, eu não cheguei ainda a 51 mil de power, mas eu acho que eu posso chegar tranquilamente. Eu só ter vontade de fazer isso. Tô quase conseguindo 29 mil KOs na ranqueada. É algo bem insano, né? Com 15.759 bandeiras capturadas. Eu tenho 168 personagens. Tenho 143 personagens 5 estrelas. Depois de tempo você começa a ganhar fragmento, isso é bem legal. É, tenho 109 personagens, é, 6 estrelas. 109 personagens, pra vocês verem que não é pouco. Trite é o que menos fiz aí. Eu transferi, tipo, 300 vezes trite de medalha só. É, quantos dias eu tenho de login? 805 dias eu entrei no jogo. Então eu entrei no jogo basicamente ali por. Dois anos e uns um 110 dias, por aí. Então, essa conta já tem dois anos aqui, com a conta bem velhinha, avançada. Tem missões que eu nunca cumpri aqui, que é jogar com o Lufzinho, o Zopinho. É, é, então, é bem complicado. Missão de Hyperboost, como eu mostrei, eu tenho nove só. Então, eu não tenho muito o que mostrar. Minhas coisas, galera. Battle Points. que eu tenho de Battle Points aqui... 161 mil battle points, é que eu jogo bastante e gastava pouco, tinha, cheguei a ter 207 mil, só que ultimamente eu não tô jogando tanto na ranqueada e tô gastando em muitos personagens, então é com isso vai diminuindo. Então é isso né, Crystal Fragments como vocês já tinham visto, eu tô com zero fragmentos dourados porque eu tô investindo no Rayleigh, é, tô com 455 prateados porque eu tinha upado o Hawkins no 100. Ah, tem até fragmentos de bronze aqui. Tenho 200 para dizer que eu tenho, pelo menos, né? Quantidade de cola? Eu tenho 4.206 colas. É né? cola para não acabar mais. É cola para o Frank ter uma overdose. É, então, eu tenho 4.206 colas. eu Posso comprar qualquer cola que eu quiser. Eu passei logo aqui. É só que eu não tenho muita vontade de fazer isso por enquanto. Não acabou ainda. Galera, não acabou ainda. Minha ranqueada tô com 600. 664 pontos. Eu não joguei tanto ultimamente, mas até que estou me dando bem com ele. 74 e cai do sem, acho que faz uma boa dupla. É, então é isso. Missões solo aqui é vocês podem ver. Eu vou mostrar para vocês que eu cumpri todas as missões solo absolutamente todas. Não tenho mais nada o que fazer. Eu Já farmei, já tirei tudo daqui. É tudo, tudo mesmo. Não tem nada, vocês podem ver aqui ali ó, tá 150-150 até a pratista 69-69. de 69. Então eu não tenho o que fazer mais nas missões solo. Manda mais aí para nós, mandar. Não acabou, galera. Tem umas coisas para mostrar para vocês ainda, como no caso de é, ranking, galera. Ranking você pode ver, né? Os últimos rankings que você conseguiu aqui, galera. Exatamente isso aqui que eu quero mostrar para vocês. Caidão, primeirão, caidão. Eu já consegui galera ficar é top 1 de Kaido de uma vez e ainda assim eu fazia o YouTube eu conseguia manter o YouTube manter top de Kaido. Foi muito difícil. Foi muito difícil. Vamos ver aqui: 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 32, mas ou menos 32 temporadas passadas, tá lá eu de Caidão, galera, pegando top 1 de Caidão, é com uma pontuação insana que eu consegui com Caido, 2 milhões 800 mil pontos, e mesmo fazendo vídeos, provando que eu conseguia pegar top, eu queria pegar top de Caido pela mesma vez na vida e eu consegui. Então, o Sr. Chaos já pegou uma vez top de caidão, galera. Ou pelo menos um top. Já peguei, Eu já cheguei perto de pegar top uma vez, umas vezes, tipo de Urojo, essas paradas aí. Só que eu nunca consegui. Vou mostrar meus itens só rapidamente, porque o vídeo já tá ficando grande. Aqui vocês podem ver todos os itens que eu tenho. Eu tenho sim, 975 itens de Boost 3, de HP, Boost 2 eu tenho 400, de Boost 1, 4000. Então eu não preciso me preocupar com qualquer é, Boost 1 que seja. É, sempre eu tenho vou ter muito deles e hyper Bush é isso né hyper Bush eu tenho 2000 mil de ataque caramba nem sabia que eu tinha tanto assim velho <laughs> enfim aí esse, esses são os meus itens fragmentos uh, geralmente você acumula mesmo então nem adianta mostrar muito e medalhas, acho que não precisa mostrar também. Então o que importa é Hyper Boost e essas paradas aí. É, eu tenho bastante até de Skill Orb. Eu tenho 436. Então é algo bem insano, hein? Eu acho que é isso. Eu já mostrei quase tudo. Só eu mostrar alguns dados básicos aqui para vocês. É... Rank 100. Vocês podem ver que eu tô Rank 100. É... Títulos. Eu tenho bastante títulos aqui. 118 no total. 5 de ouro. É... 28 de... De prata, né? Vamos dizer assim é 10 de bronze, daí tem aqueles aleatórios, handles. Aqui ó, já consegui esse aqui. Isso aqui é muito raro. quem Só quem enfrenta a boss dos almirantes consegue. Então eu tô bem de título. Já consegui farmar muito diamante com o título pra tapar tá, buraco para conseguir na banners. Alguns recordes de batalha: 9 mil vitórias. Quando eu vejo, quantas vezes que eu usei Quantas vezes ganhei MVP, Foi 2.843 vezes eu fui MVP. Pra vocês verem quantas ranqueadas eu já joguei. Essa foi só de MVP. De ranqueado deve ter, deve passar ali das 15 mil fácil. Facinho mesmo. Best rank foi 361. Que eu consegui uns 8 mil pontos por aí, uns 8 mil e poucos. Daí eu não consigo mais que isso nem né, que eu tente. É muito chato com pegar top rank. Eu não tenho muita paciência. E 60 segundos tem como conseguir com o personagem. Acho que é a única coisa que eu não consigo aqui survival ou 60 segundos. É tipo, conta ali para sua conta conseguir 60 segundos ou zerar os modos com os personagens. Então tem isso também. Like 5.800, né? Bem bacana. Bom, galera, acho que foi isso. Espero que tenha gostado. Aí eu mostrei minha conta. Eu peguei ranqueado da SS um monte de vez já. Tipo, nem, nem eu sei quanto. Acho que nem o jogo sabe quanto é quando eu peguei a SS, Mas enfim, é comenta aí né. Comenta qual o seu rank, comenta qual, como é que tá a sua conta. É o que você achou dessa conta de uma rank, conta rank 100. Acho que só a coisa que dá para melhorar é o hyper bush Que tem como fazer mais. Eu só não faço porque eu não quero. Mas vou fazer um vídeo pano Hyperboost para você uma hora ou outra. Mas enfim, galera, muito obrigado você que assistiu ao final, assista os vídeos de amanhã, os próximos vídeos, que não seja de bonte também. Isso vai me deixar muito feliz aí, expandir o canal. E muito obrigado e até a próxima. Falou.